galera, beleza? Aqui quem tá falando é o TalioGame101, galera. Desculpa pela minha voz, porque eu estou meio rouco hoje, galera, beleza? Então é isto, e hoje eu vou estar trazendo pro canal Skywars, galera, beleza? Lembrando, acho que vou ficar morrendo toda hora aqui, galera, porque aqui é cheio de hack esse Skywars aqui, galera, vocês viram, mas é. E a minha sensibilidade, galera, está meio ruim aqui, porque é alguém meceiro aqui, eu não sei qual que é mais, galera, então é isto, hein? Quero o canal, inscreva-se no canal, ativa o sininho de notificação e deixa o seu like, galera. Então é isso, estou sem PUK de tempo, então vamos embora pro vídeo. Galera, eu entrei num mapa, galera, eu não sei qual é o nome deste mapa aqui, velho. Sim, mas quem perguntou? Beleza, galera, começou a partida aqui. Opa, veio mais pá de Dima, galera. Mas a vitória não está na minha mão, porque essa invisibilidade que não é minha, galera. Mexer na minha invisibilidade, então eu não sei, hein. Pra ver eu vou ganhar ou não, galera. Se tivesse que fazer os Mary Z Block aqui, galera, seria bem melhor, hein. E tá bem ali, galera, ó. Vamos por cima aqui, que a gente tem mais chance contra ele, né. Aquela espada de diamante que tá, velho. Tá, então ali, galera, ó. Então aqui, galera. Beleza, matei aqui lá. Matei, velho. Matei nada, galera. Matei nada aí. Ai, meu Deus, vou morrer, galera. Vamos correr aqui. Ah, não, esqueci, velho. Que tem tipo uma ponte grandona, velho. E hoje eu morro, galera. Hoje eu vou morrer, vem, tio, vem. Só vem. Vem, cara. Aham. Vem. 16, CH, pode acreditar. Ah, vem, moleque. Vixe. Galera, não vem não, velho. Nossa, velho, já matou, velho. Vixe. No, matei, galera. Matei ele, galera, né? Velho. Eu ia meter a cara lá no... lembaço, velho. Tem um ali, galera, ó. Eu vou pro meio aqui, velho. Aqui no meio, ó, se eu não me engano, tem... Galera. Sem zoeira, essa bosta aqui não tem baú, velho. Tá. Galera, olha onde que o baú fica, velho. Você tá ligado, galera? Olha onde que o baú fica, velho. Tem um cara aqui, ó, quer pular em cima de mim, velho. Ele aqui, ó. Galera, eu entrei no mapa meteoro aqui, galera, beleza? Mas o mapa aqui é tartaruga que chama. E os caras colocam o mapa de meteoro, velho. Olha as bundas do cara, velho. Não sabe de nada, né, galera? Olha o mapa que coloca, velho. O nome. Eu vou explodir aquela aí ali, galera. Explode, vai aí. É, vamos pegar aquele cara então. Tô com mais espada de diamante, porque eu desci lá embaixo pra estar pegando o bom que tem lá, galera, beleza? Então é isso, hein? Nossa, velho! Caramba, velho, quase vi Mary Z Block aqui, galera. Não! Ah! Beleza, galera, entrei numa pra cabanas, velho. Você pode estar vendo que o outro tá com ovo na gente, velho. Cara miserável, galera. Foi lá, tá com um ovo na gente, velho. Isso não se faz, galera, sem zoeira. Mas tá com um ovo na gente. E a gente quase fez Mary Z Block ainda, galera. Quase fez Mary Z Block lá. Ai, meu Deus! É bomba, Sonic correndo, velho! Galera, o cara tá brincando com a minha cara, velho. Ô, o que que o boss tá com em mim? Ah, mas brincadeira com a minha cara, galera. Ah, não, né? Ô, irritando já, velho. Ah, vou matar, galera. Tá irritando, eu já tô irritando pra caramba, eu. Velho, tem um cara aqui, ó. Então, cara, aqui, eu achei a bosta aqui e a, que tacou a TNT em mim, galera. Eu achei ele que tacou a TNT em mim, velho. Foi ele. Tenho certeza que foi ele, galera. Velho, onde que o cara quer chegar? Ah, meu Deus, galera. Ah, tomar banho, né? Olha lá, galera. Cristiano, passei na lag, velho. Caraca, velho. Galera, eu entrei no mapa cabanas de novo aqui. O negócio deu uma reiniciada, galera. Essa porcaria aqui de nosso. Eu prefiro mais meu servidor, galera. Sem zoeira, hein? Beleza, então vamos pegar o Boclo aqui, velho. O negócio deu uma reiniciadinha aqui. O negócio tá gravando? Tá, pensei que eu tava. Pensei, galera, que eu tava falando que nem um louco aqui, velho. É, eu desse aqui. Eu não gosto desse aqui embaixo, velho. Sempre eu desse aqui embaixo, acontece uma coisa. Sim, galera, ficou olhando. Eu desse aqui embaixo, ó. Eu desci, ó. Vai acontecer alguma coisa. Vai acontecer alguma coisa sempre eu deixo aqui embaixo, velho. Mas é verdade, galera. Opa.
Que milagre, mas o cara ali, velho. Então, milagre acontece neste lugar, vida louca. Beleza, a foto aqui, tatu, ó, o tatu bola. E tacou, não, caramba. Quase morri aqui, galera. É o Kimi, opa. Fica parado aí, rapaz. Fica paradinho, velho. Fica parado. Fica parado aí, caralho, galera. Ele é o Fresh, velho. Desvanda as feiras, não. Mais rápido que ele, hein. Desisto, galera. Você venceu, velho. Venceu nada, velho. Acabou, velho. Ah, tomar banho, galera. Eu sei que ele vai fazer misa, galera, ó. Ó. Galera, não importa porque eu perdi, velho. O importante é que eu fiz Mary Zebrock. Eu sabia que ia fazer Mary Zebrock, galera, naquele momento, velho. Eu sabia. E eu fiz Mary Zebrock, galera. Isso mesmo, galera. Se vocês gostaram desse vídeo aqui, deixa o seu like. Se esse vídeo aqui bater 10 likes, eu trago um vídeo de 10 horas só fazendo Mary Zebrock, galera. Vai ser muito louco, vai ser top pra caramba. Então é isso. Quer novo canal? Inscreva-se no canal, ativa o sininho de notificação e deixa aquele like, galera. Beleza? Esquecendo, quase esqueci, galera. O IP do meu servidor vai estar se encontrando na descrição do vídeo, beleza? Isso mesmo, eu tenho um servidor lá. Então corre lá no meu servidor que está na descrição do vídeo de IP, beleza? E é isso, galera. E fica com Deus e fui. Tchau.